Esquerda. É, a direita e esquerda. Vai embora. Vai embora. Uma subidinha ali, outra. Ah, não, mas tranquilinho. Meia-noite a gente tá em casa. Vai embora. A chuva passou aqui, Eduardo. Carro! Opa! Caraca! Passou em cima do negócio ali. Forte chuva aqui, né? Veio. Deu uma pancadinha. Mas foi aquele trovão que você viu.